Miguel, eu sei que já estava para partir, mas se puder ficar mais algum tempo, pode ajudar a Márcia a vender bombons, arrumar novos clientes. É claro que eu fico. Eu não posso recusar um pedido como esse. Eu não tinha ideia de que a fábrica estava numa situação tão ruim. E também... Miguel, eu lamento abusar da tua amizade. Aninha, não é abuso nenhum. Sabe que estou ao seu lado. Eu sei. Dona Gisbia, eu não sei, não entendi muito bem. Por que que a senhora quis ficar aqui na fábrica de nós? Timóteo. Eu quis ficar porque... Porque não tem onde cair morta, Timóteo. Agora você não dê palpite na minha vida, sua caipirona. Eu vou dizer uma coisa pra você. Quem ficou, há de trabalhar dobrado. Que nós temos que fazer bombão, nós temos que fazer bolo e temos que dar conta do serviço. Mexe o tacho, dona Jezebé. Mexe o tacho. Não come. Mexe o tacho. Márcia? Mexe. Márcia? Márcia, você tá em outro no mundo, Márcia? Ah, que eu tô pensando aí que... Ai, que é tanto problema, né? Bom, vou indo pra procurar mais cliente pra vender mais. A Aninha está pedindo para que o Miguel fique mais tempo. Daniel, eu fiz uma reunião para falar dos problemas da fábrica. E boa parte dos funcionários resolveu ir embora. Só ficaram a minha família e os funcionários mais fiéis. Miguel, você não estava terminando de consertar o seu balão? Danilo, eu não posso abandonar a Aninha numa situação tão difícil. De agora em diante, vou ajudar em tudo. Até na cozinha. Se for preciso, eu mexo até o tacho. Até eu vou se me ensinarem, né? Dona Ana Francisca me recebeu de braços abertos. Farei o que puder pra ajudar. Mas logo terei que pedir uma licença. Vou me casar. Casar? Casar? Com Maurício, neto do Conde Klaus. Você vai virar condessa? Nem pensei nisso, mas eu gosto dele e ele de mim. Bem, vou tratar da papelada dos funcionários que se demitiram. Até a Selma desencalhou. Mas todo mundo desencalha, menos eu. Não perca as esperanças, Roseli. Há sempre um chinelo velho para um pé cansado. Mas eu não quero um chinelo velho. Mas também... não precisa ser tão novo. Por que não me pediu um empréstimo, Aninha? Eu sei que o teu pai é fazendeiro e que tem boa condição. Mas o dinheiro da colheita desse ano é pra plantar novamente. É dinheiro que entra e sai. E eu acho que as dívidas da fábrica são bem maiores do que pensa, Danilo. Não, eu sei que as dívidas da fábrica são grandes. Está até vendendo suas joias. E eu vou vender a propriedade na Argentina também. Danilo, os meus bombons estão vendendo cada vez mais. É uma fase difícil, mas eu vou passar. E quem ficar na fábrica vai ganhar junto comigo. Eu sei, Aninha, mas... Eu sei que ficou triste por eu ter pedido para o Miguel ficar. É por causa dele que está tão nervoso, não é? Olha, eu só sei que você sempre dá um jeito de deixar o Miguel perto de você. Danilo, você tinha prometido não ter mais ciúmes. Mas ele parece um carrapato, não desgruda de você? Danilo, por favor, não deixe o ciúme destruir o que é tão lindo entre nós dois.